Já nem sei o que eu tô fazendo aqui, sabe? Não, não é isso, não é isso. Só te enganou. Volta pra cá. Começando mais um bastidor por aqui. Tô aqui, agora é de manhã, cedão. Eu tô... Opa, volume. Deixa eu tirar o volume aqui. Eu tô aqui editando uma live session. Eu acho que vai acontecer muito isso aqui em 2024 agora. Live session. O cliente me contrata pra fazer uma live. Live, né? E aí eu coloco a ISO, a mesa ISO a gravar. E depois eu tenho lá, não sei quantas câmeras ele vai contratar. Mas eu deixo a ISO gravando e eu tenho todos os arquivos em 1920, tá? Não é Full HD, não é 4K, não dá pra misturar com DVD e nem com Pocket DVD, tá? Tem cliente dizendo, inclusive esse cliente aqui, alguém me perguntou se eu tinha feito o DVD dele e não é um DVD. É um Pocket, não, desculpa, não é um Pocket também, é uma live session. E aí, claro que isso dá pra ser editado, porque a ISO, ela grava todos os canais separados, não precisa recar lá na câmera. Ela reca separadamente nesse arquivo mais leve, né? É bom? Não, não é 100% bom. Não tem um alcance dinâmico bom, porque tá num formato ali, fechado, 1080, mas é melhor do que muito 4K de Sony, tá? Isso eu falo com precisão. Mas vamos lá. Hoje nós vamos sair daqui da minha cidade e vamos ir para uma cidade bem distante, daqui uns 200 e alguma coisa, para gravar um clipe de música sertaneja. Eu já fiz mais dois trabalhos para esse cliente, para esse mesmo cliente de hoje. E eles são muito bons, eles cantam muito, muito. Sertanejo padrão muito bom. Claro que são aqui do Sul, né? Não tem um conhecimento ainda a nível de... Enfim, não são conhecidos nacionalmente falando, mas eles são muito, muito bons. Muito bons, tá? E aí, o que eu vou levar, tá? Eu acho que eu vou levar uma 600D. Uma 300... Deixa eu virar aqui pra vocês, peraí. Eu tenho 1.200, 600 aqui. Tem mais outra 600, porque na real aqui eu tenho 3 600. Então eu vou levar uma 600, acho que eu vou levar uma 300 também. Vou levar o Butterfly, não sei se vai ser usado. A gravação vai acontecer dentro de um supermercado, tá? A música é bem legal, tem um roteiro bem interessante. Então vai acontecer dentro de um supermercado, uma rede de supermercados grande, chamada Rissul, né? Tem supermercado no estado inteiro. E a música é bem interessante. E eu vou levar o Butter. Vou gravar de 4K... Não, de 6K. 6K Pro, tá? Essa aqui, ó. Gente, às vezes eu gravo alguns clipes de Red, tá? De Komodo. Mas aí o orçamento é diferente. Então, aqui no Sul é bem difícil de colocar Red nos clipes. Devido aos orçamentos. A maioria dos casos, a galera vai na câmera mais em conta. Que no caso aqui, a 6K Pro. Espero que você goste desse tipo de conteúdo aqui, porque ultimamente é o que eu tô conseguindo fazer devido ao fluxo gigante de trabalho que a gente tá aqui. Muita coisa acontecendo, sabe? Ao mesmo tempo, graças a Deus, 2024 aí pra mim. E vou explicar o porquê que pra mim ele vai ser diferenciado. Ele vai ser diferenciado pelo um fato bem específico. Eu plantei demais em 2023, eu fiz muito investimento em 2023, eu busquei ser diferente em 2023, eu não ganhei dinheiro em 2023, não me sobrou dinheiro em caixa. Para ser bem justo, bem verdadeiro, ainda tem coisas de 2023 que precisam ser acertadas, que não consegui concluir em 2023, mas eu plantei muito, e quem planta, colhe, quem semeia, colhe, quem aduba e cuida da sua lavoura, vai colher. Em 2024 nós vamos colher muito, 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 muito. Estou dizendo que o país está decolando, o país está maravilhoso? Não, infelizmente não. O que eu mais ouço dos meus clientes é a dificuldade que eles estão tendo de trabalhar. Eles estão tendo muita dificuldade de faturamento, muita dificuldade de venda, porque o país não está numa condição financeira legal. Na real, o país está numa condição financeira precária e indo assim, ó. Só que eu me coloquei numa posição em 2023 de comandar o mercado. Ou seja, tu quer um material diferente, com uma qualidade diferente, a nível de Brasil, com custo de Sul? Eu me coloquei nessa posição, hein? Eu botei muito esforço, empenho e investimento para isso acontecer.
Então eu tô colhendo os frutos daquilo que eu plantei ao longo de anos e anos e anos e anos. Independente da situação financeira do país, o cliente precisa continuar trabalhando. E se ele precisa continuar trabalhando, eu vou dar as condições para que ele faça comigo. Às vezes o meu valor não vai ser o valor da pessoa mais barata, mas eu vou parcelar em 5, 6 vezes. Às vezes eu vou levar 7 meses para receber um trabalho. É assim mesmo. Mas esse é o jogo de quem quer estar na ponta da lança. Tu vai ter que estar disposto a esperar 7 meses para receber um trabalho. Às vezes eu vou ter que ajudar o cliente, digamos assim, a se pagar para me pagar. Então o meu esforço hoje, ao pegar um cliente, é fazer com que ele tenha resultado. Ele precisa ter resultado. Se ele tiver resultado com aquilo que eu estou fazendo, ele vai se pagar e ele vai voltar para fazer comigo e, principalmente, ele vai se pagar aquilo que ele já fez comigo. Vamos comigo aí que hoje o bastidor vai ser bem legal. Ó, o seguinte, carregar o carro para... Carregar o carro... Não sei, tem que fazer alguma coisa para resolver. Carregar o carro para sair, mas eu tô com uma preguiça porque... O que acontece? Tô afim de ir no meu carro. Ah, não posso tirar o fone daqui, ó. A Doblô tá toda carregada. Toda. Tem que tirar tudo de dentro e levar só o que é necessário. E aí, preguiça nível hard. A vontade de ir no meu carro é gigante. Não sei. A vontade de ir no meu carro é gigante, porque quantidade de coisa que tem que tirar. Eu não vou levar coisas desnecessárias. Antes do clipe, eu passei, né? Estamos aqui nesse local. Eu vou fazer um pocket aqui nesse ambiente. E o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou decolar o drone. Eu vou decolar o drone para fazer um 360 em fotos e fazer algumas fotos para a gente poder montar o projeto 3D. Para que eu possa montar o projeto 3D e ficar 100% real com o local aqui, para o cliente enxergar como é que vai funcionar a iluminação e tudo mais, eu vou fazer esse 360, então, usando o drone. Para que eu tenha todas as informações do local, para que... Enfim, se tiver qualquer dúvida na hora da montagem aqui do cenário e tudo mais, eu vou ter todas as informações que eu preciso. Até para movimento. Então vamos erguer mais, vamos botar mais aqui, ó. Não muito por causa das placas, né? Aqui. Sobe. Olha as placas. Olha as placas. Parou aí, fica olhando isso, fiquem olhando lá. Tu pega alguma coisa lá da prateleira aí, tu... Pera aí. Vai. Volta um pouquinho. Ó, vocês têm que entender o seguinte. Eu sei que não é fácil... Então tem que ficar bem, bem tranquilo. O legal é que vocês conversem. Só destranca o caminho, Romulo, fica lá. Fiquem bem tranquilos. Tipo assim, conversem até mais alto com o outro pra... Eu acho assim, ó, volta lá um pouquinho. Fica à vontade. Eu acho que tu tinha que sair da tua posição. Como é que é teu nome? Desculpa, não te ouvi.
Angelita, eu acho que tinha que fazer o seguinte, Angelita. Tinha que chegar aqui, tu para o carrinho um pouco antes. E o teu nome? Thiago. Thiago, tu para o carrinho um pouco antes da frente da cerveja. E aí tu vem aqui escolher a que tu quer. Começa lá naquela, ele tenta aquela. Até pra gente ter mais dinamismo, entendeu? Aí diz, não, vamos pegar só. Aí tu vem na frente, tu pega o carrinho e tu coloca, entendeu? Pera aí, só um pouquinho. Rômulo. Aqui, ó. Pega a cerveja. Aqui, ó. Aí. Calma. Foi. Ok, segue. Ok, calma. Pra finalizar esse conteúdo aqui, eu tô verificando os arquivos desse clipe. Deixa eu até virar a câmera para vocês verem isso aqui. Olha que loucura. Olha a luz que eu consegui esse dia. Para quem vai perguntar o que foi usado aqui, aqui foi usado uma lente 35mm cine, o sol totalmente se pondo e uma 300D, uma 300D com softbox e mais um recortezinho com bastão de LED. Luz maravilhosa. E as cenas dentro do supermercado, aqui. Usando uma 300 também, ou uma 600, acho que nem lembro mais se era 600 ou 300. E eu tô editando ainda, tá? E aqui, softbox também. Cara, que ficou muito bom, tá? Esse conteúdo aqui, essa luz, esse dia. O final do dia mesmo, eu sou encantado por essa luz de final de dia. Mas, voltando pra cá. É o seguinte. Você vai observar nas minhas produções, que muito difícil, mas é muito difícil eu utilizar gimbal. Eu uso gimbal onde? Na gravação de um DVD. Eu uso gimbal, por exemplo, também... deixa eu pensar aqui com mais calma. Eu uso gimbal numa live. Mas num clipe, pode acontecer de usar um gimbal? Pode acontecer, mas é praticamente impossível. Não, impossível não é, né? Nunca é. Mas é muito difícil usar, porque é o seguinte, aqui no Sul existe um problema. As pessoas aqui que fazem clipes, eles não pesquisaram o cinema ou não pesquisaram como é que funcionam os ângulos e tudo mais. E eles botam um gimbal, né? Normalmente colocam uma Sony num gimbal e... tudo no clipe é gimbal cortando para gimbal, é movimento de gimbal cortando para movimento de gimbal. E eu não uso gimbal, eu uso câmera na mão, movimento orgânico praticamente em tempo integral. Claro que às vezes encaixa um gimbal sim, mas tem um detalhe, a galera tem que entender, fica como dica, que o gimbal ele não foi feito para ser o plano inteiro, a não ser que seja um clipe em plano sequência. O gimbal, ele entra para alguns movimentos, ele é movimento. O cinema, ele é feito, a maioria dos casos, de movimentos orgânicos de mão ou de tripé. Isso é o cinema, é assim que funciona o cinema. E o gimbal é algum movimento que tu vai incrementar no teu gimbal, na tua cena. Então eu evito usar o gimbal, porque tu pegar qualquer outro clipe aqui do Sul é gimbal cortando pra gimbal, gimbal cortando pra gimbal, e tá totalmente errado. É que nem o drone cortando pra drone, não faz sentido nenhum. Mas enfim, cada um. Eu tô só dizendo porque que eu não uso gimbal, tá? É muito raro. E pra quem se pergunta quantos frames por segundo eu uso quando eu uso câmera na mão, recorte de câmera na mão ali, que eu uso muito câmera na mão pra clipe, tá? Pra clipe é praticamente câmera na mão. Acho que eu uso 60%, 70% de câmera na mão. Eu uso 23.98. Eu não uso 60 frames, eu não uso 23 frames por segundo. No máximo 24. Quando é que eu uso um 60 frames, tá? Quando eu vou fazer algo muito específico que é para ser em slow. Caso contrário, eu uso 24 frames ou 23.98. Acho que é isso. Deixa eu até conferir aqui para não falar bobagem para vocês. Eu acho que é 23.98, calma que eu vou falar já. 23.97. E como eu falo e provo, tá ali, ó. 23.97 em 6K. Tá bom?
Por que que eu uso isso? Aí a gente pode até fazer um vídeo para falar sobre isso. Bom, isso cabe um vídeo, entendeu? Tem gente que acha que os 60 frames é... tem que gravar em 60 frames, porque a câmera tem 60 frames. É que nem o Osmo aqui, ó. O Osmo grava 4K 60 frames por segundo. Eu tô gravando em 24, que é o mínimo que ele tem. Mas isso aí é uma outra conversa, né? Ó, alguns irão entender o que eu estou falando, esse movimento que eu estou fazendo aqui. Mas é isso, te inscreve no canal, deixa teu comentário aqui embaixo e até o nosso próximo vídeo. Espero que você goste desse vídeo assim, ó, meio sem roteirão, assim, do aquilo que dá. Porque é o que consigo fazer, tá? Correria. Tô montando esse vídeo aqui num domingo apenas para mostrar para vocês, para não deixar o canal na segunda-feira parado, porque eu prometi que eu deixaria um vídeo por... no mínimo, um vídeo toda segunda-feira. E eu estou cumprindo com a minha promessa. Semana passada foram 3. Eu sei que teve vídeo ali que não é legal, porque foi sem roteiro, sem pensar, sem nada. Mas é o que tem. Inscreve no canal, teu comentário. Oh, teu comentário é extremamente importante. Que se tu gostou ou não gostou, bota. Que vídeo ridículo. Que vídeo horroroso. Vai pensar melhor, vai fazer um vídeo melhor. Mas eu preciso do teu comentário para que eu continue entregando conteúdo para vocês aqui neste YouTube. Porque, sinceramente, é a minha hora mais mal paga. É a hora que eu tiro para postar conteúdo aqui no YouTube. Mas eu faço isso porque... Eu já disse por quê, né? Porque muitas e muitas vezes eu tirei dúvidas com o YouTube gratuitamente. Então, por mais que eu não ganhe nada aqui, eu acabo, tipo assim, ó, vou fazer aquilo que já fizeram por mim. Até o nosso próximo vídeo.